Uma reformulação mesmo. Japa virou 2-1. Estou, né? Adorei. Ei, Alemanha, você sabe que é Alemanha, né? 7-1, né? E tem mais, aí botaram, sabe o quê? Um tapete e uma zebrinha pulando pra zebra da Copa. É a zebra ele, né? Uma zebrona. E Gaiato, né?
traficante bom é esse, porra. Os outros não tá fazendo gol nenhum. Tem que sacudir esse elenco mesmo. Mesmo que seja estrangeiro, dane-se. Já fez 12 gols aqui.
atacante que resolve. Mais gente aqui vai rodar. Tô aí. Galera, até a próxima gameplay aí. Daqui a pouco eu volto. Tamo na série A de novo, né? Beleza. Até já já. Encerra aqui. Daqui a pouco eu gravo uma outra gameplay. Abraço. Tamo juntos.